não recaia, mas se recair, não desanime. Stay hard. E aí, senhores, como estamos? Vocês não vão precisar me enxergar muito bem hoje para a mensagem que eu tenho que dar para vocês. É importante vocês entenderem isso o quanto antes. Eu sei o quanto é frustrante, eu sei o quanto é desanimador, sei o quanto é desmotivador recair. Mas vocês já pararam para pensar que vocês sempre querem resultados, querem respostas, querem viver uma vida diferente, mas vocês sempre repetem os mesmos erros, os mesmos enganos, caem sempre nas mesmas armadilhas. Eu falo isso porque... porque o vício em pornografia e a masturbação, eles destroem vidas. Destroem vidas. Toda essa negatividade, toda essa energia tenebrosa, né? Toda essa ritualística por trás desse tipo de conteúdo acaba com a tua vida. Destrói os seus sonhos. Destrói os seus planos. Só que você sempre repete as mesmas práticas, a mesma inércia, repete os mesmos gatilhos que sempre te fazem recair. Sempre te fazem recair. Então é justamente por isso que eu estou fazendo esse vídeo dessa forma, nebuloso, numa escuridão. Porque é exatamente assim que está a tua vida, nebulosa, cheia de trevas. Você não consegue ver luz diante de ti, no fim do túnel. Por quê? Porque você está imerso. Você não consegue ficar sem utilizar toda essa tranqueira. Você não consegue ficar distante desses vícios. E é só o que lhe resta: densas e pavorosas trevas. Você precisa entender de uma vez por todas que a liberdade da qual você busca, essa liberdade física, mental e principalmente a espiritual, está de fato em você conseguir aniquilar, se livrar de uma vez por todas deste vício. E eu percebo que muitos de vocês, meus amigos, de certa forma se livraram da compulsão, mas ainda permanecem recaindo. Eu sempre falo isso para vocês. Enquanto vocês não colocarem na vida de vocês Cristo, um propósito muito forte na existência de vocês, um motivo para acordar cedo toda manhã, influenciar pessoas, seja o que for que você faça, você nunca vai se livrar dessas recaídas. Para você livrar disso tudo, de todo esse vício, essa porcaria, primeiro você precisa saber a ciência. As camadas de blindagem. Camadas de blindagem, essa que irá livrar você dessas recaídas. É a ciência por trás do vício. O combate, a blindagem diante de masturbação e pornografia. Tem um vídeo da minha história aqui no comentário fixado. A minha história totalmente devassado pelo vício. As loucuras que eu cometi na minha vida por causa desse vício. E eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar e muito. É um vídeo gratuito, e lá eu falo exatamente dessas camadas de blindagem, as camadas de blindagem que irão fazer você sair do vício e não mais recair, colocando seus planos, os seus projetos, os seus sonhos em prática, logo, para ontem. Busque um propósito esse forte, propósito que faça você acordar de manhã cedo, com vontade de viver, com vontade de praticá-lo cada vez mais.
e que esse propósito ele seja grandioso dentro de você, que melhore a tua vida e de preferência melhore a vida dos outros e principalmente a da tua família. Isso vai te trazer uma força de vontade para vencer o vício tremenda e, claro, buscar a pessoa de Jesus Cristo, que é o Rei, a fonte, o Criador, e ele vai te dar a força para você caminhar nesse rumo da qual estamos aqui falando. Relembrando, assista esse vídeo gratuito aqui no comentário fixado das camadas de blindagem. Lá você vai pegar o suprassumo de como nunca mais recair na tua vida. Porque você vai pegar exatamente as red flags do vício. Todas as bandeiras vermelhas que fazem você recair, perder a tua streak e fracassar na sua jornada. Recair não é o maior dos problemas. O maior dos problemas é você permanecer viciado, parado, inerte, o tempo passando e a sua vida ser medíocre e você se conformar com isso. Reflita nisso. Stay high.